Fala galera, estamos aqui na estrada, caminho do nosso próximo Ipiranga Freestyle Show. Temos mais alguns quilômetros aí para chegar na cidade de Juiz de Fora, onde vai ser a chegada do Enduro e Bitpoco Off-Road. Esse é um dos principais enduros da categoria aqui no Brasil e a gente vai fazer a nossa apresentação na festa de chegada. Já está chegando aqui no estado de Minas Gerais, que é praticamente um dos estados que mais tem motociclismo off-road, tem muita trilha, a galera aqui curte moto, motocross, enduro, o local é bem bacana, um visual insano. Minas, né? Acho que qualquer lugar aqui em Minas Gerais tem um visual sinistro, um pôr do sol, um animal. Espero que a galera curta. O que você achou do alinhamento da rampa? Tá de boa, né? Perfeito, cara. Tá bem alinhado, o caminhão ficou num lugar bom, acho que vai estar perfeito o salto, né? Você não tinha vindo nesse evento, né? É da hora, vai ser bem louco. 4h30, tá na hora do show. Como é o terceiro ano que a gente faz, a cidade já sabe que a gente vai estar aqui, então tem uma galera. A gente vai botar pra quebrar aqui. Essa festa não seria possível, e a gente
acabamos de terminar um showzão insano aqui em Minas Gerais. Deu tudo certo, visual insano, o vento perfeito, conseguimos fazer várias manobras iradas. E eu queria agradecer toda a galera que colou aqui para assistir e agitar. E todo o pessoal do evento Ibitipoca, que convidou a gente mais uma vez. E todo o pessoal da Ipiranga por ter proporcionado essa festa. Até a próxima, galera. Valeu!